Que tal conhecer o resultado final do upgrade do PC do André Xavier? Enquanto roda a abertura, deixe seu like que vai ter um review desse gabinete para vocês com base nos likes. O André Trouxe o computador dele antigo para mim, com o gabinete da Zalman, o Z11, e esse gabinete novo, mais algumas peças como water cooler e SSD e algumas outras coisas para fazer essa mudança radical na cara do PC dele. O PC dele estava com vários problemas, a montagem estava. Completamente errada, faltando parafusos, placa presa de, de forma inadequada e vários outros problemas. Mas nós fizemos a mudança geral, o gabinete está bonito assim, brilhando dessa forma, porque eu fiz né, o tratamento que eu faço nos gabinetes todos que passam por mim, e o dele está da mesma forma. Reparem, colocamos um cooler muito bonito para o sinal. A placa de vídeo tem um sistema para mudar de cor. Eu deixei no vermelho só para combinar com a máquina, inclusive com a iluminação vermelha, fica muito bonito. Mas pode usar verde também, azul, branca, as cores mudando sozinhas, né? Um, um esse padrão de degradê que vai mudando várias cores, né? De forma degradê. Então a máquina ficou muito bonita e bem refrigerada. Reparem que é, o processador está 30 graus, 31 e a placa de vídeo 33 graus. É uma temperatura excelente né, para a máquina é, no modo que está. Para a organização do outro lado da máquina, os cabos todos organizados muito diferente do que estava no primeiro gabinete, tudo bem preso, os dois HDs dele, um novo e o outro antigo, o SSD novo, tudo já prontinho, inclusive até o cabo para ligar em mais o SSD, caso ele tenha interesse de colocar. Eu troquei os cabos é, da placa mãe dele, que ele usava cabo SATA 2, eu coloquei o SATA 3, né, que dá realmente o desempenho dos 6 gigabits e a qualidade dos cabos são cabos ASOS. Que são considerados os melhores cabos né, que vem com placa mãe e tal. Como eu tenho alguns, eu até ofereci para ele fazer essa troca. O watercooler montado corretamente, que acontece muito de algumas pessoas montarem errado. E aqui a organização, tudo do jeitinho que tem que ser. Não tem boleira de fio, já está preparado para o upgrade. Tudo da forma correta que realmente tem que ser. Né? Na frente, os fãs originais. Nós vamos trocar com o tempo para os fãs BRX, com o sistema RGB também, dentre outras modificações que ele tem interesse para o futuro. Esse suporte para headset vem com o gabinete, mas caso ele não tenha o headset para colocar ou não queira, é só tirar esses dois parafusos que fica dessa forma aqui. É um, um, um acessório legal, pode ser colocado aqui, do lado de lá, aqui embaixo ou embaixo do lado de lá. Então, já coloquei aqui para mostrar para vocês no vídeo, mas vou tirar né, para embalar ele na caixa, tudo direitinho, para entregar para André, André. Okay? Então, quem tiver interesse em montar um computador, mandar o computador para o upgrade, fazer uma otimização via acesso remoto, então, eu atendo o Brasil inteiro, tanto para mandar computador como via acesso remoto, é só entrar em contato pelo e-mail da descrição do vídeo, ok? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Obrigado por assistir o vídeo. Clique em gostei, compartilhar, instale nosso aplicativo, segue a gente no Facebook que lá tem muitas novidades para vocês. Tchau.